Brasil! Olá, todo mundo que nos acompanha através da tela da Band Internacional. Hoje, São Paulo, gente, está em festa. São 465 anos da história de São Paulo. E tem muita história, tem muita cultura, tem muita gastronomia. São Paulo é rico por isso, né? Porque ele é diferente, ele é acolhedor, ele recebe as pessoas. Nós, paulistanos, abraçamos realmente a cara da cidade. Claro que hoje está em festa, está em comemoração. E hoje, claro, a gente tem um programa mais do que especial para vocês. Hoje tem pratos típicos da cidade de São Paulo. Tem as pizzas, gente. Quando a gente fala em São Paulo, na capital paulista, não tem como a gente esquecer das mais famosas pizzas da cidade. E, claro, além das pizzas, tem muita história, tem muita curiosidade, tem muita cultura. Porque São Paulo tem um pouco desse resgate, né? E desse turismo. Muita gente aproveitando para vir para cá, para conhecer mais de tudo que a gente tem nesse universo maravilhoso que diz respeito à culinária também. Tem pratos típicos e tem bolo especial no programa de hoje com um monumento lindo que representa a cidade de São Paulo, que é o nosso famoso MASP, o Museu de Arte de São Paulo. Gente, tem muito mais no programa de hoje para a gente celebrar juntos e comemorar esses 465 anos, inclusive com ela, que tem uma das vozes mais belas aí do país. Com vocês, o talento da cantora e compositora Natália Alves. Pode encostar sua mão minha. Chega de fingir, eu não tenho nada a dizer. Agora é pra valer, haja o que houver. Não tô nem aqui, não tô nem aí. Tudo que dizem, eu quero é ser feliz. Vivo pra ti, pode me abraçar sem medo. Pode encostar sua mão na minha, meu amor. Deixa o tempo se arrastar sem fim, meu amor. Não há mal nenhum em gostar assim. Oh meu bem, acredite no final feliz, meu amor. Meu amor, chega de fingir, eu não tenho nada a esconder. Agora é pra valer, haja o que houver. Não tô nem aqui, não tô nem aí pro que dizem. Eu quero é ser feliz e viver pra ti. Pode me abraçar sem medo. Pode encostar sua mão na minha, meu amor. Deixa o tempo se arrastar sem fim, meu amor. Não há mal nenhum em gostar assim. Oh meu bem, acredite no feliz, meu amor, que talento da nossa Natália Alves. Gente, vocês viram hoje, já deu pra sentir um pouquinho do gostinho do nosso programa nessa celebração especial. E hoje tá a cara de São Paulo mesmo, né? Clichêzão, mas é verdade. Hoje, terra da garoa, nublado, tá meio nublado, mas a gente tá aqui trazendo a maior alegria, informação e, claro, muitos convidados especiais pro nosso dia de hoje. E os convidados mais do que especiais estão aí, que vocês já viram. Cadê minha plateia, gente? Hoje tem plateia, plateia animada, bonita, que daqui a pouquinho a gente conversa com eles. Mas... E olha, gente, vou pedir mais um talento, mais um som aí de Natália Alves pra nós. Música.
te faz meu corpo estremecer. Preciso entender a razão e a emoção não ajuda. O que rolou foi boato, eu não tive culpa. Será que a intriga de quem não suporta a gente é maior que o nosso amor? Volta, meu amor, me tira essa dor. Eu já não aguento sem você. O que rolou foi boato, tenta entender. Volta, meu amor, me tira essa dor. Eu já não aguento sem você. O que rolou foi boato, tenta entender. Preciso entender a emoção e a emoção não ajuda. O que rolou foi boato, eu não tive culpa. Será que a intriga de quem não suporta a gente é maior que o nosso amor? Volta, meu amor, me tira essa dor. Eu já não aguento sem você. O que rolou foi boato, tenta entender. Volta, meu amor, me tira essa dor. Eu já não aguento sem você. O que rolou foi boato, tenta entender. Volta, meu amor, me tira essa dor. Não aguento sem você. Tenta, tenta entender. Volta, meu amor, me tira essa dor. Eu já não aguento sem você. O que rolou foi boato. Tenta entender. E agora é o seguinte, vou pedir pro Wilson me acompanhar pra eu apresentar vocês, então, agora ali pra nossa entrevistada musical. E eu estou aqui recebendo hoje com muito prazer e orgulho e satisfação também uma das vozes que eu já falei lá nos bastidores, na maquiagem, todo mundo falou, é realmente Renata, que ela soltou uma palhinha aqui. Natália Alves, tudo bem? Bom dia! E aí, Natália, como prazer, é que vem? Você, né? Não, o prazer é nosso, porque a gente fala em festa, em celebração, a gente tem que trazer artistas, né, que realmente tem esse talento, né, tem esse apreço, tem essa voz que ecoa. E aqui está ecoando hoje mesmo, nessa manhã linda, maravilhosa. Pois é. Vamos apresentar aqui a banda? Aqui no Cajón. Meu amigo Caio no Cajón. Bom dia, Caio. E ali? Fubá na viola. Fubá na viola. E como é que está hoje, né, você, a sua carreira, né? Na verdade, a Natália, ela é do Rio de Janeiro, certo? Teresópolis, natural de Teresópolis. Exato. Mas São Paulo vem te abraçando de uma maneira muito especial. Sim, sem sombra de dúvidas. Eu tô morando mais aqui agora do que lá. O que São Paulo representa pra você, Natália? Hoje, eu digo que São Paulo pra mim é vida. Porque onde eu moro, as portas não são tão abertas quanto aqui. E aqui me abraçou de uma tal maneira que agora eu tô sabendo o que é viver. E fazendo o que eu gosto, né? Maravilha. Vamos de mais som? E ela falou em abraço, vamos abraçar então aqui. Ai, que delícia. A Natália. Som, música, talento pra fecharmos o bloco aqui com Natália Alves. E vamos àquela que você gosta, Alicia Keys. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some
A verdade é que você tem sangue crioulo, tem cabelo duro, sarará crioulo, sarará crioulo, sarará crioulo, sarará. Sarará crioulo, os meus olhos coloridos me fazem refletir. Eu estou sempre na minha e não posso mais fugir. Meu cabelo enrolado, todos querem imitar. Eles estão baratinados e também querem enrolar. Você ri da minha roupa, você ri do meu cabelo, você ri da minha pele. Você ri do meu sorriso, mas a verdade é que você tem sangue. Pau! Tem cabelo duro, sarará, crioulo. Aí, Natália Alves hoje aqui com a gente, fazendo alegria. E olha, teve gente que fez coreografia. Deixa eu levantar aqui, vem pra cá. Vem pra cá, minha amiga. Como que é? Dá um trechinho aí pra nós, Nath, que aqui tava na coreografia. Vamos lá. Aqui, ó. Adoro! Vocês viram, né? Plateia animada é outra coisa, né? Palmas aqui pra nossa plateia.
E aí, realmente, muito legal, muito... Você sentiu um pouco, assim, da voz mesmo, vem da alma, né? Vem da alma. É, pra quem canta, eu também canto, mas eu canto, assim, em religião, eu canto na missa. Mas, assim, é pra quem canta, se a voz vem da alma, a voz sai, assim, extremamente maravilhosa. A voz dela é linda, demais. Mentira, você canta? Ah, eu quero um trechinho. Nem tá combinado, mas eu sou assim. Não rola uma estrofe, assim, alguma coisa aqui pra gente celebrar São Paulo? Um trechinho de algo. Ok, Jaque. Pode ser Tim Maia. Tim Maia, um trecho do Tim Maia aqui, vamos lá. Vou pedir pra você voltar, vou pedir pra você ficar, eu te amo, eu te quero bem. Vou pedir pra você gostar, vou pedir pra você me amar, eu te amo, eu te adoro, meu amor. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar de jeito maneira. Não quero dinheiro, quero amor sincero, isso é o que eu espero. Semana inteira eu quero dinheiro, eu só quero amar. Palmas para nossa convidada cantora, gente, que descobrimos aqui, sabe? Jaque, meu amor, você tá bem? Tô bem. Jaque, me conta, você também gosta de música, né? Gosto. Deu para perceber, viu? Canta, dança, encanta. E São Paulo? O que é São Paulo para você, Jaque? São Paulo para mim é tudo, né? Porque eu vivi assim em São Paulo, eu cresci aqui, me envolvi e eu tô aqui com vocês. E a gente ama vocês, tá bom? Tá bom. Continue aqui na nossa plateia, obrigada pela vinda. De nada. Maravilha! Vamos curtir então mais som, mais sucesso, mais música e talento com ela, cantora e compositora, hoje aqui com a gente, nos privilegiando com essa linda voz e talento. Natália Alves, pra vocês, nessa celebração de 465 anos da cidade de São Paulo. Na, na, na. Hoje eu sinto tanto em não ter você e nem um tempo fiz eu te esquecer. Pra que chorar se você não vem? Todo fim de tarde é sempre assim e uma saudade vai batendo em mim. Eu já nem sei mais por que eu te amei. Eu te amei. Eu não perdi você. Não tente entender. Ainda te amo. Perdi você. Não tente entender. Ainda te amo. Sem razão, sem querer, todo fim de tarde é sempre assim e uma saudade vai batendo em mim. Eu já nem sei mais por que te amei. Perdi você. Não tente entender, ainda te amo. Perdi você. Não tente entender, ainda te amo. Perdi você. Sem razão. Ooh.
apaga essa luz e deixa o tempo passar. Baby, você não perde por esperar. Apaga a luz, não há nada a temer. Apaga a luz quando é só eu e você. Apaga a luz. Apaga a luz. E olha nos olhos de quem diz que te quer. Diz que eu sou sua mulher. Te disse ontem que eu tô pronta pro que der e vier. Apaga essa luz agora, a chuva já cai lá fora. Só cola o seu rosto no meu. Qualquer lugar contigo eu faço de abrigo. Bem do jeitinho que a gente entende. É meu porto seguro, tô te querendo, eu juro. E é no escuro que você me acende. Apaga a luz e deixa o tempo passar. Baby, você não perde por esperar. Apaga a luz, não há nada a temer. Apaga a luz quando é só eu e você. Apaga a luz. Apaga a luz. Tá aí, palmas, gente, pra Natália Alves. Sucesso, talento, boa música. É com Natália Alves e, claro, banda aqui com a gente. Olha, eu aqui passar à sua frente pra conversar novamente aqui com a nossa artista convidada do dia. Estou falando aqui dela, de Natália Alves. A gente é pego assim de surpresa e a gente ama, né? A arte em todas as suas formas, em todas as suas origens, em todas as suas vertentes. E arte é música, né? Assim como Wagner, você também tinha, né, desde a infância, esse sonho assim, um dia eu vou viver da arte. Sim, sempre, sempre. Eu digo que quando eu nasci eu não chorei, eu cantei, né? Então assim, isso vem desde muito, berço, na verdade. E Natália, realmente hoje, né, colhendo um pouco desses frutos que a gente fala, a artista nunca para, né, sempre tá pensando num trabalho à frente, num trabalho adiante, ainda mais com um novo modelo de indústria fonográfica que a gente tem hoje, né, do cenário musical que mudou muito com o advento da internet, das redes sociais. Então hoje é tudo um pouquinho diferente do que era antigamente, né, em relação às gravadoras. Antigamente o pessoal ficava esperando o sucesso, né, quanto tempo tocava na rádio, era isso que ditava o sucesso de uma banda, de um artista, de uma música, né? Em quanto tempo ela fica no ar. E hoje isso tudo tem mudado um pouco com a internet. A mídia digital tem te ajudado, Natália? Sim. Hoje em dia não existe mais você pegar e vender o seu CD. Não existe. Hoje em dia é muito mídia. Muito. A mídia tá entrando de uma maneira que eu nunca imaginei que seria assim. Antigamente eu pensava, nossa, eu quero vender X CDs. Hoje mudou. Hoje esse pensamento. Hoje você quer assim, eu quero que minha música seja compartilhada 1 milhão de vezes. Realize, é isso, não é? Isso. Hoje mudou o ditado. O ditado é esse realmente. Eu vi que você preparou um repertório lindo pra gente, assim, com nuances, né, da música nacional, internacional. Suas referências, né, como a gente fala, Alicia Keys, Mariah Carey, são esses ícones mundiais, né? São essas importantes, né, digamos assim, ícones mesmo da música que continuam e continuarão pra sempre nos nossos corações. Sem sombra de dúvidas. E realmente, hoje então tem esse repertório, agora a gente vai do quê? No caso então, já que você citou, vamos de Whitney Houston. Whitney também, maravilhosa, né? Som, música, sucesso e talento é aqui, celebração de 465 anos da história da cidade de São Paulo. Artista Natália Alves pra vocês. Chega. Take me for what I am, 'cause I'll never change all my colors for you. Share my love, I never felt for too much. That's all that you are and everything that you do. I don't wanna be in the look, very much pardon. I don't wanna have to go, pray you don't follow. I don't wanna back down, this passion inside. I can't walk for myself, please know that I
Oh, don't make me close to one of my dogs. I don't wanna hurt anymore. It's been don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing. If I don't have you, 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 you. Volta, meu amor, me tira essa dor. Eu já não aguento sem você. O que rolou foi boato, tenta entender. Volta, meu amor, me tira essa dor. Eu já não aguento sem você. O que rolou foi boato, tenta entender. Tá aí a música maravilhosa da Natália Alves, hoje aqui com a gente, cantora e compositora, e eu já estou aqui no meio da plateia, né, vocês já viram, e agora entre os queridos, os pequenos, as crianças, a gente conheceu ali mais da Maria Linda, né, filha do diretor de TV Charles, e agora eu estou aqui rodeada de outras crianças. Então, vamos de mais som? Som, música, sucesso e talento que hoje é com ela, para celebrar os 465 anos da história da cidade que abraça os paulistanos, os brasileiros e os estrangeiros. Vamos de som com Natália Alves. Desencana meu tesouro, porque esse coração já tem seu nome tatuado. Já não é de hoje que eu te vejo, me admira com esses olhos tão acanhados. Chega mais, se joga, vem sem medo. Faz no meu abraço seu amigo. Diz pra que manter isso em segredo. É tão gostoso a gente se querer, se pertencer. Por isso vem, vem com tudo que você tem. Vem que a gente vai estar bem. Se você quer, eu também quero. E é tão fácil de entender que a gente tem de acontecer, que pra valer a pena viver. O seu lugar é do meu lado e o meu mundo é você. Você, só você. O seu lugar é do meu lado. Castelo, ferros e martelo, e conquistar o que eu perdi. Eu sei que vão tentar me destruir, mas vou me reconstruir, tá mais forte que antes. Quando a vontade aqui passou e a tristeza fez abrigo, luz lá do céu me visitou e fez morada em mim. Quando o medo se apossou, trazendo guerras sem sentidos, a esperança que ficou segue vibrando e me fez mudar. Para vencer, me levantar e assim crescer. Punho cerrado, olhos fechados, eu levanto a mão pro alto e grito: vem comigo que é do bom de pesadão. Oh, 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 oh. Pesadão, pesadão, dão. Oh, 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 oh. E é assim, com essa gostosura, que eu vou ter que pedir mais música pra Natália pra me recompor aqui, tá bom? Nath, com você, só o som. Música do meu EP, regravei, Olhos Coloridos. Olhos coloridos me fazem refletir. Eu estou sempre na minha e não posso mais fugir.
o meu cabelo enrolado. Todos querem imitar. Eles estão baratinados e também querem enrolar. Você ri da minha roupa, você ri do meu cabelo, você ri da minha pele, você ri do meu sorriso. Mas a verdade é que você tem sangue crioulo, tem cabelo duro, sarará crioulo, sarará crioulo, sarará crioulo, sarará crioulo, sarará. Isso, né? São Paulo é toda essa história, toda essa cultura, todos os seus sabores, todas as suas variáveis e aquela cidade que abraça mesmo, né, gente? Então a gente tem que se abraçar, né? Pra falar que é uma cidade que abraça, a gente se abraça e realmente tem muito amor em São Paulo e é esse recado, claro, que a gente deixa pra vocês. Muito obrigada a todos os paulistanos, né? Eu nasci também em São Paulo e realmente a gente tem um carinho enorme aí por essa cidade e, claro, um carinho também por quem chega aqui, por quem encontra oportunidades nessa terra, que tem muitas oportunidades. E é claro que a gente também não poderia deixar de ressaltar esse interior maravilhoso desse nosso Brasil, esse interior do Brasil que é único, né? Com as suas belezas, com as pessoas, com a nossa companhia diária, com vocês que estão aqui com a gente sempre, né? De olho na nossa tela, nos acompanhando, via aí vários recados, pessoal de Minas, Paraná, Norte, Nordeste, Sul do país. Um beijo aí pra todo mundo. Beijo pro Amazonas, que agora tá na audiência super aqui com a gente. Muito obrigada pela companhia. E chegou a hora da gente fazer jus aqui a Deia Cakes e cortar o nosso bolo, né, gente? Porque a gente não vai só olhar. Crianças, pode pegar o docinho, não tem problema. Aqui a tia é legal, pode já pegar nos doces, tá? Eu não precisei falar, já tinha gente pegando, mas tudo bem. Vamos, crianças. Criança tem que ser criança, né? Vamos lá. Deia, corta pra nós. Então, sem segredo nenhum. Então, ok. Então, vamos lá. Então, parabéns, São Paulo, né? Olha aí. Ó, Gil, prepara aquele som bonito aqui pra nós, né? Porque a gente tá cortando aqui o MASP, esse monumento lindo, né? Através da confeitaria. Música aqui da banda de fundo. Vamos de música aqui, um trechinho. Criolo, sarará, criolo, sarará, sarará, criolo, sarará, criolo, os olhos coloridos me fazem refletir. Eu estou sempre na minha e não posso mais fugir. O meu cabelo bem enrolado, todos querem imitar. Eles estão batinados e também querem enrolar. Você ri da minha roupa, você ri do meu cabelo, você ri da minha pele, você ri do meu sorriso. Mas a verdade é que você tem sangue de ouro. Sarará criolo, sarará criolo.
sarará, sarará, pode. Aí, palmas para São Paulo, para esse monumento, para o que é a grande representação dessa grande e importante metrópole aí do nosso país, né? Quem não gosta de conferir, claro, de passar, mesmo nessa vida bastante tumultuada, pelos cantinhos, pelos gostinhos, pelas atrações de São Paulo? Olha aqui, então, o nosso bolo, o nosso MASP. Nath, deixa eu agradecer aqui a Natália e a banda, por favor. Obrigada, viu, por estar aqui com a gente. Banda, muito obrigada. Contato aqui da banda. Eu agradeço. Com o maior prazer. Ih, vou ter que abrir minha cola aqui. Natália Alves, é isso? Te encontrando Sim, na internet? Rede social, é rede isso. Social, rede social, Natália... Natália Alves com TH. Minha TH, cara. É isso aí. Vamos então fechar com mais som, música, sucesso e talento no som animado de Natália Alves. Beijo, São Paulo. Parabéns pelos 475 anos. Beijo, até segunda. Desencana meu tesouro, porque esse coração já tem seu nome tatuado. Já não é de hoje que eu te vejo, me admira com esses olhos tão acanhados. Chega mais, se joga, vem sentindo mais o meu abraço, o seu amigo. Diz pra que manter e vem segredo. É tão gostoso a gente se querer, se pertencer. Por isso vem, vem com tudo que você tem. E vem que a gente vai estar bem. Se você quer, eu também quero. E é tão fácil de entender que a gente tem de acontecer. Pra valer a pena viver. O seu lugar é do meu lado e o meu mundo é você. Você, só você, o seu lugar é do meu.